Secrets, if you really look at yourself, you will be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Shit, they hustle on the boulevard. Fuck your bra, bitch, I bet I could. Bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitch, you smoking drone. Bet you know, bust like 44. Boas pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar mais uma gameplay aqui de Euro Truck Simulator. Hoje tenho aqui comigo o Luís Fernando, um colega meu que... Ei, então é preciso estar apunhado aqui para o meu caminhão? O gajo mandou um castadão no caminhão, opa. Pode dizer. E aí pessoal, beleza? Como estão vocês aí do canal Lopes? CD? É um amigo meu do TS do Tuscano. Lembram-se de eu ter-vos dito que andava a participar no comboio do Tuscano. Já estou na equipa, como tinha dito também. E hoje estou aqui a fazer uma gameplay para... fazer aqui uma gameplay no multiplayer com o Luís. Estamos aqui a organizar um mini comboio. Acho que ainda não vem mais ninguém, não sei. Não tenho a certeza. Vem mais alguém, Luís? Acho que não. Eu vou meter mais o meu caminhão lá para dentro. Já me mandaram aqui um castadão aqui no caminhão. A sorte é que ele não tirou vida. Estacionar aí? Vou fazer a volta ali, peraí. Tá. Ok. Tá tudo controlado. Vou aqui mandar tipo uma mensagenzinha. Sim, também pode ser. Está aqui gente no servidor, por isso vamos. Boas pessoal, daqui fala o Lopes PT. Alguém quer fazer um mini comboio? Mini comboio. Pronto, mandei mensagem, pode ser que alguém responda. Estás a tentar estacionar onde? Não vai dar muito, está entrando dentro de você, peraí. Então. É ruim de estacionar. Hã? Tá ruim de estacionar. Quem sou? Não tá. Hã? Não tá. Não sei. Oi? Fecha a porta. Vou falar para o meu pai. Vem. Vai. Agora em direita para o outro lado. É o que eu tô fazendo. Agora vai à frente. Eita. É, agora eu vou pra frente. Vai à frente e em direita. Vocês estão vendo como eu sou ruim, né, pessoal que tá assistindo minha live aí? Vocês estão vendo como eu sou ruim em estacionar. Mas deu certo. É isso aí, pessoal. Quem tá assistindo minha live aqui, eu tô com o Lopes PT, youtuber. Ele tá também transmitindo uma live, o canal dele tá na descrição do vídeo. E aí, Lopes, pode falar alguma coisa aí pra galera? Boas pessoal, daqui é o Lopes. E eu tô aqui a gravar para fazer um episódiozinho para o canal em direto da live do Luís. Sejam bem-vindos aqui também ao meu episódio.
E é isso. Deixem o vosso like, não se esqueçam, compartilhem para o vídeo e para a live serem divulgadas. Eu estou a falar para os meus inscritos, como estou a falar para os inscritos do Coisa, do Luís. E é isso, pessoal. Vamos lá continuar. Passa a palavra aí ao Luís. Força, Luís. É isso aí, pessoal. Eu só uma coisinha que eu tô ajeitando minha live aqui. Ok, então assim vou fazer um corte aqui. Vou fazer aqui um corte até começar, até tu estares preparado na live. Vai gente arrancar, o que é que achas? Certo. Então vá. Pessoal, volto Pode já, ser. vou só fazer aqui um corte. O Luís vai só ali configurar a live dele. E eu vou fazer um corte quando a gente estiver preparados para arrancar, a gente vai arrancar. Por isso, pessoal, fiquem bem, não saiam daí e voltamos já. Boas, pessoal, estamos aqui de volta, vamos começar agora. O Luís já ali vai à frente. E vamos lá. Vai Tem ser uma frente. para. Vai ser para onde? Para Muchan? Muchan, ok, não é? Bora lá. É pouquinho, a viagem é pequenina. É, curti a viagem. Dá para fazer um videozito. E depois continuamos com outro, isso assim. É, acho que eu desisti de fazer live, eu vou fazer vídeo mesmo. Então, continua com a live, porquê? Porque minha internet tá baixa, ela tá travando a live, não tá dando certo não. É que sabes? Vamos embora. Vamos embora. Esse gajo está aí a apitar para ti. Fala aí pessoal, beleza? Iniciando mais um videozinho aí com o Lopes, ele tá transmitindo uma live. Eu estou aqui a Aí gravar, tá ele pessoal. ali atrás, ó. Eu também estou a gravar, também estás a Eu gravar, tava não estás? fazendo uma live até agora, mas eu desisti porque eu tô com a internet baixa, eu não tô conseguindo transmitir direito, beleza? Fala alguma coisa aí, Lopes. É que eu tive que iniciar outro vídeo aqui. Boas, pessoal. Aqui na gravação aqui do Coisa, aqui no vídeo do Luís. Como eu tinha dito, ele estava a fazer live, mas pronto, a internet a dele também está um bocado de coisa. Eu digo também porque eu há bocado também estive a tentar fazer live, mas não consegui. Também ficava muito lento. E o jogo estava sempre a brincar. Por isso mudei para a gravação, como o Luís fez agora. Por isso, pessoal, assistam aí, espero que gostem, deixem o vosso like, compartilhem nas vossas redes sociais e subscrevam-se quem ainda não se subscreveu. E apareceu aqui este gajo aqui à frente, nem sei de onde é que ele vem. E bora lá. E bora lá. É isso aí, pessoal. Essa daqui é a continuação daquele videozinho. Como eu disse, ele vai ser dividido em três partes. Eu vou soltando de pouquinho. E vamos que vamos. Só que dessa vez no multiplayer. O Lopes. Faixa do meio, Lopes. Do meio só há duas? Oi. Como assim, do meio só há duas? Do meio não, da esquerda, né? Porque não tem do meio. Pois. Estava a ver do meio, então. Só soltar a contar com a borda. Temos aqui Vamos que vamos. 151 km. É isso aí. Viagem. É, deve ser a continuação da viagem do que o Luís estava a fazer há bocado, pessoal. E eu depois deixo o link do canal. É, miúdo. Vai com calma, rapaz. Estamos no servidor Europa 2, para acelerarmos aqui com força.
E é isso. Bora que bora, não é? Ou oh, vamos que vamos. Como é que, como é que tu dizes? Aqui, hein, Lopes? Sim, aqui está 130. Vamos que vamos. Aí, vamos que vamos. A pessoa que era bora que bora. Pois é, pessoal. 160, filho. Vou dar uma segurada. Ah, tu vais é de velocidade, estás a dizer é a velocidade. É de pensar que era a distância. Aqui vai a 139. Eu estou indo a 140 agora. Deixa eu ver se eu consigo ver você. Estou vendo. Se calhar aí no, no tablet. Estou vendo você. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Oi, oi, oi. É rapidinho essa viagem. Opa, tá passando aí o Lopes. Passou lindo, hein? Vai a 150 aí? 125. Tá 140. E como você me passou? Nossa, não sei. Tá não sei. Foi 140 ele que passou. Aqui vai a 125. Só se eu ia a uma velocidade com, ao teu lado e aqui abaixou, se calhar. Agora vai a 136. Eu tô a 150 já e não te passo. Olha, aqui é pra, aqui é no, continuar na mesma faixa. Na faixa do meio ou na da esquerda. Vai ali um gajo à frente, não sei se eu consigo passar. Perfeito. Falta 53, hein? Eu vou acabar essa viagemzinha e vou ter que almoçar, viu, Lopes? Vai almoçar, né? Isso. É que em Portugal já deve ser tarde, mas aqui é. Aqui tá deve ser 5 e qualquer coisa da tarde. Que horas são aí no, em Portugal? 5 e qualquer coisa. É, aqui ainda é meio dia. Vamos travar aqui, porque aqui vai um alemão aqui à frente. Acho que é alemão. Tô vendo. Kronka. Não conheço. Tô enxergando. Meu Deus. Eita, doido. Será que ele me deixa passar? Sua entrega é pra onde, Lopes? Pra que empresa? Não me lembro. Já te digo, peraí. Oi, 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 trava. Já te digo aqui, vou só passar aqui por baixo da ponte. Você passou direto? Ah, não. Você... Não, é para baixo. Ainda bem, porque se okay, não ver aqui. Deixa eu ver aqui. Carrefour. É igual a minha. Quiseste virar para a direita? Isso. Estamos quase a terminar, pessoal. Aqui. Estamos quase a terminar aqui a viagem, pessoal. Faltam 5 km para chegarmos à empresa Carrefour, aqui na companhia do Luís. Como é que chama-se o teu canal, Luís? O nome do meu canal? Sim. Luís Fernando Gamer. Ok, aqui do canal Luís Fernando Gamer. Ele... é do Brasil, eu sou de Portugal, como vocês sabem. Também tenho inscritos brasileiros. Não tens inscritos portugueses? Eu sou do Brasil, eu sou de Natal RN. Não tens inscritos portugueses? Eu tenho só inscrito, eu não tenho inscrito brasileiro, eu tenho inscrito brasileiro. Só brasileiro? É. Ok, vamos estacionar aqui. Hein? Vamos aqui estacionar.
Segurei aqui. Já chegando aqui no Carrefour, né? Seria o Carrefour do Brasil. Ok, vamos virar aqui a câmera para conseguirmos estacionar. Estou chegando. Eita! Estaciona primeiro que depois eu estaciono. Comprando o Lopes aí, estacionando. Tá um bocadinho mal. Ah, agora sim, se calhar se formos aqui à frente. Sua carga é mais difícil de estacionar que a minha. Já sou pequenininha. Temos ali o Luís ali ao lado a estacionar. Daqui a pouco, vamos esperar você aqui. Vou fazer o seguinte. Vou ser mais rápido. Se não está assim tão bem, pessoal. Passar por dentro de você aqui rapidinho. Agora vocês vão ver no mestre estacionar. Mestre nada. Zoeira, não é mestre não, pessoal. Eu não sou mestre em estacionar não. Aqui tá quase. Ok. Tá. Excelente. Tudo é possível. Foi o que, uma proeza que eu ganhei. É só por um bocadinho. XP. Eu pensava que isto ia passar para o nível 15, afinal. Boa. Ok, então terminamos o vídeo por aqui, não é, pessoal? Vamos passar aqui para o caminhão, que é para ver o Luís a estacionar. Errado, porque já estava estacionando errado. Vamos ver aqui o Luís a estacionar. É em cima da minha. Tu vais estacionar. É, tá um pouquinho difícil, mas a gente... Eita, dá um jeito. Vem à frente, vem à frente. Agora sim, agora vai, ó. Tá vendo? Um pouquinho mais pra frente. Isso. Virar agora, dispersar tudo. Isso, vai virando agora, pra ficar direitinho em cima do coisa. Quando ficar a carga direitinha, vem à frente. Isso. Não vai dar ainda. Vai, vai para trás e endireita a carga. E depois vens para a frente. Isso, deixa, na faz mal se o caminhão fica torto. Endireita a carga. Agora troço para o outro lado. É isso que eu tô fazendo. Vai. Deixa torcer, vai. Agora vem para a frente e endireita o caminhão. É, agora eu vou para a frente. Ó, estás a ver? Já está a ficar à direita. Vai agora para trás. Opa. Pessoal, eu não percebo disto, mas vou dando umas dicas. Vai. Tira já tudo para esse lado. Isso. Vai agora para o outro lado. Vai. Olha a parede. Olha a parede. Vai mais um pouquinho, agora só pra frente um pouco. Vem à frente e em direita. Isso. Agora freia. Espera, tem que virar pro outro lado pra ela entrar. Agora sim vai dar certo, hein? Isso, perfeito. Deu. Isto. Deixa eu ver. Deu razoável. A minha deu excelente. É isso aí, pessoal. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Até um próximo vídeo. Pera aí, só um bocadinho. Pera. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui, só que o primeiro Lopes vai se despedir. Fala aí, Lopes. Boa, pessoal. É isso mesmo. Vou-me aqui despedir, pessoal. Deixa eu passar aqui para dentro da coisa.
deixem o vosso like, como o Luís tinha dito, deixem o vosso apoio, comentem lá no vídeo dele, como podem comentar também no meu. Ele vai deixar o linkzinho do meu canal na descrição, vocês depois veem o vídeo. E subscrevam-se no canal dele, quem ainda não está subscrito, e no meu também, quem ainda não está subscrito. Por isso, pessoal, fiquem aí com o Luís e fui. Eu também.